Bom dia, senhoras e senhores. Bem-vindo ao canal Motos e Marca. Novidade você vê primeiro aqui. Estamos trazendo em primeira mão o lançamento da esportiva da Janjue, a CN 800. Coloca a imagem aí, produção. Preço de lançamento, 43.800 yuan. Dois grafismos, o preto com faixas vermelhas e o vermelho com faixas brancas. Abri um parênteses para fazer dois pedidos. Compartilhar o vídeo com um amigo que goste de moto, deixar um like caso goste do vídeo. Vamos começar a falar num motor de 777 centímetros cúbicos, um 4 tempo, um 4 cilindro, um DOHC com 16 válvulas, refrigeração líquida. Despertando, 115 cavalos a 11.500 RPM, 83 Nm a 9.500 RPM. Uma caixa de câmbio de 6 velocidades, embreagem deslizante e kick shift completa o conjunto mecânico dessa motocicleta. Peso 206 kg, dividido pela potência temos 1,790 gramas por cavalo. Velocidade máxima 195 km por hora. Vamos ver um frontal lindíssimo. Moto full LED, seta, farol e DRL em LED. E vemos na lateral as asas de downforce e uma seta de LED muito bonita. Vamos ver um banquinho bipartido, um tanque com capacidade para 16 litros, aí está o banco e o tanque. A altura do assento, 790 mm. E vemos também uma rabeta de placa muito bonita. Painelzinho TFT, aplicativo para celular, espelhamento com a nuvem, tomadinho USB, e botão keyless, liga sem a presença da chave física. Suspensão dianteira invertida da Caiaba, dois freios a disco com ABS e TCS. Pneu dianteiro 120-70-17, calçado numa roda de liga leve. Suspensão traseira monochoque, 7 pré-regulagem na mola. Esse amortecedor também é da Caiaba. Vamos ver um pneu traseiro de 190-55-17, calçado numa roda de liga leve, freio a disco com ABS, escapamento embutido embaixo do motor para abaixar o centro de gravidade e concentrar o peso. Quem gostou, deixa um like, deixa um comentário, se inscreve no canal que fortalece e de coração, obrigado por assistir os nossos vídeos.